Nós aqui da C4 gostamos de utilizar Paulo Melo Construções devido à tecnologia de vanguarda que eles utilizam, compatíveis com a nossa tecnologia. Com isso a gente ganha tempo, que é fundamental nas construções de Ribeirão Preto. Então compatibiliza projeto com construção. Corre no prazo, eu tenho bom respaldo da empresa em atendimento, seja por rede social, por telefone, eles respondem sempre o que eu preciso na mesma hora, o atendimento é excelente. E a obra ela corre no prazo, sem atraso, sem dor de cabeça. E quando a gente escolheu a empresa, era justamente isso que nós queríamos.